É, aqui onde a gente parou. Vamos lá, vamos avançar. Já vi um baú ali. Aí tá todo mundo triste porque a Raymond literalmente, nossa, foi destruída, foi devastada. Eu não vou pegar o baú agora não, já vamos abrir aqui. Você vem aqui, ó, tem que ser exatamente aqui. E quando aparecer essa estrelinha, você aperta nela. Vou indo dar uma bica nessa pedra, tamanho da puta que pariu. Beleza. Brotou um cara das trevas. Aqui vamos falar com aquele investigador lá, que eu esqueci o nome. Vai aparecer dois manos da Raymond do lado dele. Beleza. Aqui diante vai ter cutscene, então já vou preparar aqui pra cortar o vídeo. Isso não é cutscene? Daí o cara, o criador da Raymond. Beleza. Falando que ele gravou todos os ataques e os aliens. Eles já estão preparados há muito, já tá preparado há 1000 anos. Não deu pra mostrar a primeira parte. E esqueci de colocar o áudio. Tudo bem, vida que segue. But it seems we've been attacked by a football team from outer space. But they can't really be from... I know. It seems ridiculous, but judging from their power, they may be who they say they are. Beleza. Desculpa, eu tinha esquecido de colocar o áudio na primeira parte. Aí eu fiquei aumentando o áudio, né? Eu sou um desastre, mas vida que segue, tamo aí. Se vocês quiserem saber todas as cutscenes, joguem o jogo. Beleza. Se pá, dá pra enfrentar aquele time nesse vídeo. Beleza. Desculpa se eu fico calado do nada, que tem hora que eu não sei o que falar. Beleza. Eu tenho que ir pra escola de Umbrella, onde os aliens estão. Calma aí, deixa eu ver se o TP do Samuelka tá ok, calma aí. Caramba. Depois eu vejo. Depois eu recarrego. Provavelmente não tava ok. Que a gente ainda vai ter que enfrentar um timezinho aleatório. Quando a gente cruzar essa parte aqui vai aparecer um time aleatório. Beleza. Calma aí.
TP do Someuca tá uma bosta. Vou usar a tática do prodígio. Meu Deus, é muito estranho ver esse gordo tipo pulando. É estranho quando você coloca furacão de fogo nele, meu amigo já colocado furacão de fogo nele. Cara, é muito estranho. Beleza. Aqui é bom dar uma treinadinha, tipo, ir pro level 3 ou 4. Tipo, se enfrenta esse time aleatório. É, tipo agora. Pô. Isso aqui é só pra pegar a bola. Pronto, ganhei. Mas tem uns que a bola tá com você, tá ligado? Então você não pode deixar ninguém pegar. É bem tipo por aí. Lá tem lá embaixo tem um negócio pra carregar o TP. Aqui. Arigatou gozaimasu. Vamos pra Umbrella. Beleza. O portão tá fechado e a gente vai ter que meio que invadir. Tipo, mais ou menos, que tem uma parte aberta. Beleza. Eu lembro o nome dessa ruivinha, Natsumi. Por causa que o nome tá em inglês e claro que eu esqueço. Beleza, se eu não me engano aqui tá ligando pra Natsumi, é a nova treinadora. Vai ser a nova treinadora. Beleza. Isso pra quem não tinha visto o anime, tá ligado? Eu ter jogado o jogo primeiro foi uma surpresa. Beleza. Calma aí. Deixa eu ver por aqui. Moto filha da puta. Beleza. Cortei. Aí, beleza. Beleza. Page level. Apareceu um meu quarto. Tipo, a batalha. Porra. Não clica agora não, mano. Beleza. Eles já humilharam todos os jogadores da escola. O capitão, tipo, não quer desistir, pá. Ele já tá muito fraco, vai aparecer o Endo. Ai, meus amigos. Ó, então, no primeiro tempo não, nesse jogo inteiro, no começo, você pode fazer o que você quiser, você pode usar até cheat, você sempre vai perder, porque é coisa da história. Tem que seguir a história, então sempre você vai perder. Então, tipo, não fica bravo. A primeira vez que eu joguei eu fiquei muito pistola, tá ligado? Só que eu descobri que era negócio da história, eu fiquei normal. É só ficar de boa, velho. Só deixar eles marcar e foda-se. Porque a partida sempre vai terminar com ele marcando 10-0. Vai chegar algum end, ele vai melhorar um pouco a situação, só que vai perder do mesmo jeito. Porque nesse daí eles são mais rápidos que o Kazemaru. Tanto que o Kazemaru ficou, tipo, putaço com isso.
minha formação. O jogo normalmente tem 2 telas, só que eu não uso muito ela. A segunda, tipo, você dá mais destaque pra primeira. Então vamos lá. Passa pra Sombreoka, passa pra ele, passa lá embaixo. Tem que demonstrar pelo menos um pouco de esforço. Cara, eu acho que eu não vou nem tentar pegar, velho. Tem que deixar eles marcar. Beleza. Deixa eles marcar, foda-se. Ó, tipo, você pode usar a Magiza Randa, a Goto Randa, tá ligado? Você sempre vai perder. Se liga, tipo, um chute normal dele é como se fosse uma técnica normal, tá ligado? Beleza. Dá pra ele. Ó, por exemplo, usar o impacto dragão, tá ligado? Usar o impacto dragão, a Hisatsu. Ele bate como se fosse uma técnica normal. Tem que demonstrar esforço, tá ligado? Senão você não ganha a partida. Basicamente, ganhar entre aspas. Tipo, ganhar eu digo dar continuidade à história. Ó, se liga. Foi um chute normal. Dois a 0. Aí, beleza. Agora vai aparecer o Goenji. Vai melhorar um pouco a situação. Beleza. Caramba, já deu 14 minutos de vídeo. Nossa, foi muito rápido. Eu acho que só deixa eu terminar essa partida, tá ligado? Que eu encerro o vídeo. Beleza? Agora a gente vai fazer o Inazuma Break. Vai, tipo, não vai dar certo no começo. Porra. Ah, não, tem que deixar. Perdão. Tem que deixar eles marcarem. Aí usar God Hand. Beleza, o Endo vai catar. Pelo menos esse gol ele cata. Caramba, 20 minutos de vídeo. Beleza, passou por Kido. Eu quando vi a cena dele passando a bola pro Kido, eu achei essa cena muito God, velho. Puta que pariu. Beleza, Inazuma Break. Inazuma Break. Beleza, ele catou. Beleza. Os caras ficam pistola da Remo. No, Dash! What? Never! Hey, tackle! Huh? No. No! Huh? He's too fast.
Beleza. Eles deram uma surra no Endo, literalmente. Que o Endo deixa. Explodiu um murro nas... Não, se eu deixasse o cara humilhar meu... Puta que pariu. Parando pra pensar, o Endo é um bosta, velho. Ele deixa os caras humilhar o time dele, destruir a escola dele, tipo, quebrar ele na porrada com uma bola. Mano, e ainda tem a paciência no mundo, tá ligado? Não ficar com raiva. Mano, eu explodi um soco na cara desse filho da puta. Que, tá ligado? Ele passava o fim do ano inteiro procurando o dente. Beleza? Cara, não esquece desse time no hospital. Ele vai ser essencial pro desenrolar da história. Se você assistiu o anime, você vai entender. O Genji já tá triste. Se você... Não, o motivo dele tá triste eu vou revelar depois. Beleza? Cutscene... Não. Beleza. Endo tá full pistola. Esse cara é foda. Eu esqueci o nome dele, velho. Puta que pariu, mas ele é muito foda. E bom, assim encerramos mais um vídeo do detonado de Nanozuma Eleven 2. Já passou do tempo que eu gravo, tá ligado? Então, é só isso mesmo. Espero você no próximo vídeo.